Eu adoro ir num teatro, num cinema, num bom restaurante. Então, a City eu adoro. Para tirar férias, mas para morar, moro aqui. Antes era o contrário. Eu tirava férias e ia pra praia. E vivia na City. Hoje é diferente. Eu vivo na praia e tiro férias na City. Será que eu teria a mesma coragem? Será que eu sou tão apaixonado quanto eles pelo surf? Será que eu teria coragem de fazer alguma coisa parecida só pelo prazer de pegar onda? Corajosos são vocês, de viver essa rotina, cara, e de andar de carro todo dia, pegar 2 horas de trânsito todo dia, cara, e de ficar na frente do computador o dia inteiro. E, cara, corajosos são vocês, entendeu? A gente, cara, a gente tá vivendo, pô, a gente é feliz, cara. A gente é feliz. Você vê quando os caras chegam, você tem que tratar os caras diferente. Porque os caras chegam assim, né? Chega, parece os caras, os robozinhos da fábrica. A gente tem, não, e vamos surfar, não, e amanhã vamos acordar 6 horas da manhã e vamos e tal. Aí os caras acordam 6 horas da manhã e vai surfar e dá 2 dias, cara. Os caras já estão, não. Tá, amanhã vamos acordar. Não, amanhã na hora que a gente acordar a gente surfa. Não é mais vou acordar 6 horas da manhã. O cara já tá mais tranquilo. Já sabe, a galera entra mesmo no ritmo, sai daquele. Os caras vão e tiram o relógio. Você não tem que ir fazer aquilo, cara. Agora, porra, hoje eu acordei, não sei que oração. É a hora agora, é hora de comer. Pô, agora o vento virou, a maré tá secando, agora é hora de surfar.